report for duty. Get it? Okay, I'm sorry, I'm Vai ser driftando, lotado. Ai, caralho, passou na minha perna, seu filho da puta. Pare, vai, chama outra. Vamos lá. Qual quatro portas que eu tenho? Eu vou ver se eu chamo outro aqui. Não, pode ser esse aí, esse aí. Piloteia. Eu vou comprar uma blazer pra nós andar. Aquela que tá pra... Deixa eu chamar um meu, vocês pilotam aí. Boa. Ó, oh, você que abriu o capô do teu carro. Aham. Ah, você é um safado, eu odeio quando você vem bater no meu carro, mano. Pior que foi sem querer. Ó. É só pra você ver que eu poderia ter feito ele. Acendeu um cigarro. Onde é que você conseguiu? É, safado, desgraçado. Pegou fogo no meu carro, mano. Você que passou em cima do fogo. Ah, já arriscou, motoqueiro do diabo, já arriscou meu carro. Pera aí, Charleston, tô indo na tua. Aí, ó. Aí, ó. Qual fita? Um Fusion? Não, ele pilota na volta, eu piloto na ida. Vai, vai, vai. Aí eu pego o carro destruído. Então pilote na ida, Zé. Credo, pai! Botar na primeira pessoa. Durou. Chama. Ele é pesado, mano. É pesado, é. Olha. É muito baixinha. Olha, é mano. Muito baixinha. Caralho. Ó. Oh, que deu? Ó, oh, procure a residência do Valet. Na frente onde o Valet mora, tem os flamingos. BF, clube amarelo. Ó, oh, vibrou. Vibrou alguma coisa aqui? Não, acho que é do telefone. Tem que procurar o carro. Quando a gente conseguir ver. Olha lá, na frente reto. Não, é ali estacionado. Flamingo? Tem na frente da casa Flamingo? Uhum. Está. Decoração do lote? É. É. Olha do lado esquerdo, corre do lado direito. Tá. Pode tocar aqui do lado esquerdo aqui não. É, aqui também não. Opa, opa, opa! Flamingo, Flamingo. Aham, Flamingo ali, o carrinho amarelo ali, ó.
Olha lá. Os caras saem, não fecham nem a porta do carro, mano. Ó, não pode matar o cara. Pai, te pode jogar aí. Não. Depois. Pai, mas depois. Pode ser? Roubei as fichas do cassino aqui no bairro dele. Ó, eu tô aqui fora de intimidação. Tá rolando. Eu nem vou lá porque Que eu não é vou ver. intimidação, pai? Hein? Hum? Que é intimidação? É tipo. Como é que eu posso explicar aqui que é intimidação? Deixar com medo. É, tipo, você deixar o outro com medo, tipo, ou ficar Isso. falando alto, ou tipo, ficar empurrando, Deixar ele ficar fazer ele gritando com o ter medo de cara, daí você. faz o cara ter medo de você. Ele está intimando o cara. Atirou no coro. Não, matou? Não. Não. Ai, aquilo. A Olha que mira amigo feio. puxou no cara. Ó, é eu que vou dirigir. Tô esperando aqui fora. Tô fazendo a cena, hein? Nova Não, Kai. você que veio. Peguei o Eu que código. dirijo. Eu só Sou tô de muito bom. fuga aqui, mano. Então tá bom. Eu quero jogar FIFA com quem? Tô sendo uma Para de tacar garaginha aqui, fogo na moleque. casa do homem, Kill. Pelo amor de Deus, cara. Só venha. Tira o kill daí, mano. Meu Deus do céu, cara. O cara já deu o bagulho pra nós aqui, né? Vem, Charles, então. Roubou a ficha dos caras. Eu vou embora daqui antes que o bagulho vire um. Cadê você? Achei o negócio aqui. Olha, já pintou de polícia já. Vamos, Não, fui Kill! eu. Vamos, Kill. Por que o Kill tá fazendo isso daí? Explodiu o carro do cara. Você é um pau no cu. Ó, os homens vindo. E aí, pai? É? Ah. Segure X pra você crocar. Segure Ah. X. Ah, para, né, pai? Eu falei que o pai é todo de fuga, caralho. Olha. Ah, Tá bota fé ou demorando, não você bota vai ver. fé? Ah, não. Ah, bota fé ou não? Bota É fé, meu credo, de camarada. filme, Nossa senhora, de ré. De hein? ré. De ré. Pareceu aquele filme do Jack Chan lá, que ele foge de carro. Não quero morrer. Ó, ficou teu carro ali parado. Eu deixei ele. Ah, bem bonitinho ficou. Borsa, tamo aí, rapaziada. Pega o pacoteiro. Vamos roubar o Roca.
Por que a gente tem que andar pulando, né? É slide cancelado.